Vamos direto agora ao vivo para a redação do portal CidadeVerde.com com a Graciane Souza. Informações em destaque agora, Grace, é sobre essa barragem que começou a ser construída em Crateús, que é uma cidade do Ceará, bem próximo da divisa com o Piauí. O Rio Poti passa por Crateús, está sendo represado lá, e a dúvida é saber se essa água vai ou não chegar ao Quênio e, consequentemente, também aqui a Teresina. Bom dia, Grace. Oi, Nádia, bom dia a todos. E esse foi o alerta feito pela Secretaria Estadual de Meio Ambiente aqui do Piauí, que disse que quando essa obra for concluída, Nádia, toda a água vai ficar represada, vai ser feito um bloqueio lá, que vai impedir que as águas cheguem até o Rio Poti, o que afetaria não só o Rio Poti, como também o Quênio. Imagina, um rio sem água não dá certo, Nádia. Essa denúncia já foi oficializada, já chegou ao Ministério Público Federal, que vai apurar essa possível irregularidade. A barragem em questão é a Lagoa de Fronteira, que, como você disse, fica na cidade de Crateús, no Ceará. As obras tiveram início no ano passado, em janeiro de 2018, e por enquanto está paralisada. O Rio Poti, que já sofre tanto com assoreamento, com a questão da poluição, que está estampada aí por meio dos aguapés. Agora, a Secretaria de Meio Ambiente lá do Ceará disse que não há irregularidades e vai ficar a cargo do Ministério Público dizer qual será o impacto, será desse tamanho realmente, Nádia.